não arriso. Hoje não quero falar. Hoje eu me escondo e ninguém vai me achar. Hoje eu não quero, Deus, rever um rosto amigo. Deixe-me sozinho. Hoje os meus olhos fecham para meditar. Hoje estou confuso, não consigo me explicar. Porque tudo isso veio a mim tão de repente, amarguradamente. Liberta-me agora.